falar de família é igual eu falar de amor. Não entendo porra nenhuma, só teorizo e vamos supor que eu não passei 18 anos sem dia dos pais, que eu não chorei 18 vezes, 18 natais, que depois do meu 18 pra... Faça o free, cala a boca, truta, vaza pianinho daqui. Flau, vamos para a votação! Barulho para as rimas do Refel! Barulho para as rimas do Thiago! Thiago, peraí, Thiago. Vamos deixar, Thiago. Vamos fazer com os jurados. 3, 2, 1. 1 a 0, Thiago! Thiago recomeça! Vai que vai! Aê! Na hora da vibe, mano, eu vou além. Cê tá ligado que agora eu mando bem. Até porque agora a ideia convém. E você vai vendo que agora o Thiago vai além. Ele falou quem tá vivo vem. Na disciplina, cê tá morto. Por isso você não pôs a mão pra aí, isso você não entende, é verso avançado. E agora no bagulho tá arquitetado. Só fala do pai do cara sem cinismo. O cara não aguenta no talento e parte pro vitimismo. Aí, é isso que acontece hoje em dia. E você tá ligado que eu faço poesia. Se ele for cego, qual é o problema no detalhe? Até porque eu faço rap, conexão, até em braille. Aê, tio. Mano, não é que foi o papo da passada, cê se entristece. É porque o que é fato tem que ser cobrado e isso prevalece. Mano, eu falo, tá entendido? Porque se eu não falo, ninguém fala, isso vai passar esquecido. Como muita coisa passa esquecido, muita coisa acontece, né, dita no microfone. Quem lembra do caso Eloá? E quem aqui ainda lembra do caso da Isa Nardone? Ninguém! Terceiro! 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 3, 2, 1. É terceiro! Bate e volta, malandrinho, daquele jeito. Refel começa, então vamos lá. Eu quero ver, eu quero ver! Mano, aê, como eu falei da Eloá, o caso segue. Hoje você é Eloá, me chame de Lindenberg. Aê, hoje pra você já não dá. Tem medo de
hoje cê vai pular. Aê, na moral tá de alarde, realmente cê é ele, cê é um bosta, é covarde. Vai tentar, desligado seu caralho, o que acontece na batalha, truta, morre na batalha. É, eu vou ser culpado, até porque bater em alguém do tamanho do meu filho ainda é pecado. Então, moleque, na moral, é muita coisa pra sua estrutura física e mental. É claro que é pecado, seu otário, então eu tô feliz, porque não é pecado quando acontece o contrário. Cê não entendeu? Quem é que tá partindo agora pro vitimismo? Aê, moleque, você é notório, porque além de burro, você é um puta contraditório. Eu não preciso de vitimismo, tio, eu faço rima. Até porque cê é vítima, meu elevado é assassina. Isso você não entende, aqui cê tá à toa. Assassinato com o Mike em primeira pessoa. Na moral, eu falo no caminho. Quantas vezes vocês ouviram essas rimas do Thiaguinho? Pede grito e depois mão. Vamos fazer a votação pra plateia. Barulho para as rimas do refrão! Barulho para as rimas do Thiago! Pede só pra erguer. Por favor, família, ergue a mão para as rimas do Refel. Calma aí. Fica com a mão erguida. As rimas do Refel. Abaixa a mão. Ergue a mão para as rimas do Thiago. Refel.